Fala, meus queridos! Seja muito bem-vindo ao nosso canal Tecmax Service. Eu sou o Diego e no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês um defeito simples que ocorre, tá, nas válvulas de entrada de qualquer lavadora, tanto Brastemp, Consul quanto a Electrolux. O que acontece nessas válvulas antes de a gente começar esse vídeo? Essas válvulas aqui, elas queimam. Por que as válvulas queimam? Por que as válvulas elas trincam, né, no corpo dela aqui, ó, certo? Então, por que elas também fazem muito barulho, certo? Na questão de, às vezes, tá enchendo a máquina, tá aquele barulho chato na hora de estar enchendo a lavadora. Mas antes disso, quem não é inscrito, se inscreve no nosso canal, ative o sininho das notificações e compartilhe com o máximo de amigos que você conhece, para que o canal chegue em mais pessoas, né? E o conhecimento fique muito melhor para todo mundo, tá bom? Quanto mais conhecimento chegar nas pessoas, melhor vai ser o número de pessoas que vão aí tá se inscrevendo no nosso canal. Tá bom, pessoal? Então, esse vídeo não vai ser um vídeo demorado, tá bom? Vai ser um vídeo que é bastante rápido, né? Que a gente vai só falar um pouquinho sobre essas válvulas de entrada, né? Porque um inscrito no nosso canal pediu, tá bom? Por isso que é importante a sugestão suas lá nos comentários, tá bom? Então, um inscrito do nosso canal pediu para falar um pouquinho sobre as válvulas de entrada, por que elas queimam. Professor, por que elas queimam? Por que elas trincam? Por que elas fazem muito barulho? Mas essa aí vai ser uma dúvida aí do nosso inscrito aí do nosso canal, tá bom? Então se inscreve, comente, compartilha e já ativa o sininho das notificações e já deixa o seu like para fortalecer o nosso canal aí, tá bom? Antes de ver o vídeo, já deixa seu like. Entrou no canal, deixa seu like no vídeo, vai ser interessante para vocês, tá bom? Pessoal, outra coisa que eu quero falar é só sobre o curso da Electrolux. É só até dia 12 de maio, pessoal. Hoje já são 11, pessoal. 11 de maio. Então, só até amanhã que é válido o curso curso de placas da Electrolux. Tá bom? Então, quem ainda tem interesse de comprar o curso da Electrolux, curso de reparo de placas Electrolux, me chama no WhatsApp depois desse vídeo aqui pra gente estar falando um pouquinho sobre o vídeo. Sobre o curso, tá bom? Então o curso tá show de bola, tá? O preço tá excelente. Então corre lá e confira comigo aqui diretamente no meu WhatsApp, que eu vou deixar no link da descrição. Tá bom, pessoal? Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. Pessoal, estou com duas válvulas de entrada aqui na bancada, tá? Uma é da Electrolux e a outra aqui é da Brastemp Consul, tá bom? Essa daqui é uma BWH12 e essa daqui é de uma LTD13, tá bom? Então, duas válvulas diferentes, certo? De cada máquina. Pessoal, um inscrito do nosso canal falou, vai falar um pouquinho sobre a válvula. Por que elas queimam, tá? Por que elas param de funcionar? Principalmente a válvula de enchimento, que é a válvula do sabão. E por que elas fazem barulho quando tá no enchimento, né? Muitas pessoas comentam umas coisas mirabolantes, né, que não são verdades e acabam passando aquela informação errada, tá bom? Para pessoa que às vezes a pessoa não é técnica, não é habilitada para aquilo, então passa uma informação errada, certo? Pessoal, por que essas válvulas, primeiro caso, por que elas válvulas queimam? Por que elas queimam ou trinca, né? Eu já peguei muitas que trincam no corpo. Principalmente essa daqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Principalmente essa daqui, ó. Tá vendo o trincado que tem aqui, ó? Essa aqui é a válvula 1 da Electrolux, tá? Primeira válvula. Por que elas trincam ou queimam para de funcionar? Pessoal, é simplesmente por causa do quê? Por causa do abastecimento da sua residência para lavadora, certo? Que isso, professor? Mas lá em casa nunca aconteceu isso. Lá já tem um ano ou 2 anos que tá assim. Pessoal, elas queimam ou tem aquela dificuldade para encher, aí enche muito pouco, tá?
Então o que que acontece, pessoal? Por que que elas queimam ou trincam? Por quê? Porque quando a pressão da água está bem baixinha, né, ainda mais da caixa d'água, se não tiver na altura mínima de 2,40 m, então o que que vai acontecer com essa válvula aqui, pessoal? O que que vai acontecer com ela? Ela vai entrar pouca água, certo? Não vai ser o suficiente para aumentar essa pressão, a abertura da válvula, então ela vai sair só um pouquinho de água, principalmente na válvula de enchimento. Então o que que acontece? Essa válvula de enchimento, ela vai ficar ali por muito tempo, né, por vários minutos, ou até horas, tá? Por vários minutos enchendo, às vezes a pessoa, a dona de casa sai para ir no mercado e a máquina ainda está enchendo, tá enchendo. E aquele ali, pessoal, sobrecarrega, né, essa bobina, que tem uma bobina aqui dentro, né? Então sobrecarrega, aquece muito. Chega uma hora que ela para de funcionar. Ou ela para de funcionar, ou ela queima o triac que faz o acionamento da válvula de entrada, tá bom? Tanto essa quanto essa daqui, ó, certo? Por isso que eu trouxe duas válvulas diferentes para vocês verem, tá? Que tudo acontece com todas, tá bom? Então por que que ela faz aquele barulho? Tem pessoas que não desligam a torneira, tá? E tem muita gente que fala que isso não tem nada a ver. Tem sim, pessoal. Tem tudo a ver, tá? Então, o que que acontece com a válvula de entrada? A minha válvula de entrada, se eu não estiver usando a lavadora, o que que vai acontecer? A água, a torneira lá que está aberta e a mangueira de entrada está conectada aqui, ela vai estar recebendo essa pressão aqui, ó, tá? Mesmo ela estando fechada, ela vai receber essa pressão. Tá? E essa pressão, querendo ou não, ela vai chegar uma hora que vai acontecer uma ruptura, tá? No anel de vedação, né? Que é um anelzinho de anel de vedação aqui que tem, que é um anel pressurizador. Ele vai pressurizar essa pressão para cima, né? Quando energizada, o pistãozinho que fica aqui dentro ele vai ser empurrado para cima, né? Liberando a água. Mas o que sofre primeiro é o anel, certo? Então ele vai entrando água, vai entrando água, vai entrando água, vai entrando água. Na parte interna, onde fica a mola e o pistãozinho de ferro. Vai chegar uma hora que ela não vai abrir só pela metade. Ou não abre nada. Ou só fica gotejando, entendeu? Ou vai ficar com um barulho enorme, aquele barulho que parece que a lavadora está toda tremendo. Parece que tem ar dentro da válvula. Por quê? Porque a pessoa o usuário da lavadora não se atenta em desligar a lavadora depois que termina. Então essa pressão aqui, ó, sem o funcionamento da válvula, aquela pressão desnecessária, vai fazer com que o tempo de vida útil dessa válvula termine, tá bom? Outra coisa que acontece muito, ainda mais da válvula queimar, é a pressão da água, muito pouca, tá? Ah, eu tenho caixa d'água e a caixa d'água está enchendo pouco. A minha máquina está enchendo muito pouco. Quando a gente vai analisar, é o problema na caixa d'água. Se não tem uma pressão, coloca a pressão da rua e coloca um registro. Para quê? Para você controlar, tá? Controlar a pressão dessa água. Por quê? A pressão também não pode ser muito forte aqui, né, na válvula de entrada, para não danificar ela também. Então a pressão ela tem que ser balanceada, tá bom? Então se você quer puxar um cano, uma instalação hidráulica que venha da rua, coloque um registro para quê? Para você balancear aquela pressão que vem da rua, tá bom? Então é basicamente isso que eu quero dizer. Então se atente, se na sua casa a altura da caixa d'água não tiver aquela altura mínima de 2,40 m, vai danificar sua válvula. Por quê? Porque ela vai abrir pouco. Ela vai vir com pouca pressão, tá? E não vai conseguir passar a água necessária para sua lavadora. Além de demorar no tempo de enchimento, certo? Tem algumas lavadoras também que até emitem um código de erro, certo? Em questão na demora, né, do enchimento. Tem outras que não emitem código, mas
o triac responsável pela válvula, ela vai acabar se entrando em curto. Ela queima, né? Estoura. Por quê? Porque tá muito tempo a válvula ligada ali e ela nada que enche a máquina. Então, isso vai acontecer um curto no triac, tá? Por exceder a corrente permitido que o triac suporta, tá bom? Mesma coisa é a válvula da Brastemp Consul. Tiver com muito barulho, é o motivo de deixar a água da torneira ligada direto, sem nenhuma necessidade. E a baixa pressão também vai causar isso também, tá bom? Então, vários fatores acontecem. Ou ela queima, ou ela começa a fazer um barulho que vocês não aguentam, um barulho chato, tá bom? Ou ela abre bem pouco, começa só a gotejar. Por quê? Porque isso é decorrente de quem deixa a torneira da lavadora ligada sem nenhuma precisão. Então, depois desse vídeo, vocês vão se atentar a fazer isso. Não deixe a torneira da sua lavadora ligada desnecessariamente, certo? Porque senão vai causar aqui um estrago, né? Um estrago desnecessário, entendeu? Fora, como a pressão já está exercendo aqui, ó. Como a pressão já está exercendo, na hora que o triac acionar essa válvula, ela vai dar tipo um impulso tão forte. Por quê? Porque o ar já está ali para ser liberado. E na hora que energiza, vai energizar essa válvula, né? Quando o triac na hora que o triac acionar essa válvula, ela vai dar uma liberação bem forte. Por quê? Porque ela já está pressurizada, ela já está impulsionada para sair. Então, isso também danifica a válvula de entrada, certo? Então, não deixe a sua lavadora, tá? Não deixe a torneira que abastece a sua lavadora ligada sem nenhuma necessidade, tá bom? Olhe como está o abastecimento da sua lavadora, se está fraca, se é da caixa d'água. Se for da caixa d'água, aumente um pouco a caixa d'água. Se não tiver como, crie um sistema que puxe da rua, coloque um registro, né? E faça o balanceamento dessa pressão, tá bom? Então, se sua válvula não funcionar, se sua válvula estiver trincada e estiver fazendo muito barulho, são esses critérios que eu acabei de dizer. Falta de pressão na válvula, torneira ligada desnecessariamente, certo? E outra coisa é a válvula de entrada, né, por o motivo de deixar a torneira ligada direto, ela vai dar aquela pressão muito forte, aonde com o tempo aquele ali vai danificar as partes internas da válvula de entrada. Tá bom, pessoal? Então, isso aqui foi uma dica flash, uma dica rapidinho, tá? Para você tomar bastante cuidado com a sua lavadora, porque hoje ninguém fica sem lavadora, né, meus caros? Ou minhas caras, certo? Pessoal, isso foi uma dica da Tecmax Service para você nesse vídeo, tá bom? Já deixa seu like, comenta e compartilha. Essa foi uma dúvida de um inscrito do nosso canal. Se tiver alguma dúvida sua referente a qualquer coisa da lavadora, coloca nos comentários. Põe nos comentários que a gente vai fazer um vídeo referente ao seu comentário ou a sua dúvida, tá bom? Pessoal, então, muito obrigado pela sua disponibilidade. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Deus abençoe vocês. Valeu. Tamo junto.